São de partida? O Quality Park. Vai chegando agora. Atenção. Partida para o último páreo do programa. Pulou bem ali na primeira posição o animal que é Cib Reality, tentando dominar a carreira, enquanto que avança o Quality Park e vai ele para a dianteira. Assim, os competidores já vão deixando a reta oposta, iniciam o giro da grande curva. E o Quality Park mantém-se com 2 e 3 de vantagem para Alto Quilate, correndo em segundo. No Prospector já avançou por fora e já vem buscar a terceira posição. Da primeira para a segunda metade da grande curva, Quality Park é quem se mantém na primeira posição. Alto Quilate corre em segundo, No Prospector corre em terceiro. São os três primeiros colocados num trem violento. Lento de carreira, hein? Vão contornando a curva de chegada e já entram pela reta final do último páreo do programa. E Quality Park girou junto à cerca interna e trouxe consigo o Alto Quilate, enquanto que o único Prospector desgarrou aqui por fora e vem voando baixo junto à cerca externa. Vão para os 250 metros finais. Quality Park lá por dentro vai resistindo. O único Prospector continua carregando pelo lado de fora e o Alto Quilate não se entregou de todo. Vão para os metros finais. O único Prospector avançando muito por fora vai tentar a primeira posição com Quality Park. Por dentro, Quality Park. Por fora, o único Prospector. Prospector e o Alto Quilate se junta na briga, cabeça a cabeça, cruzam a faixa final. Chegada sensacional desse último páreo do